prosa carnavalesca Companhia dos Monges em Folia, Carnaval 2016. Thank you.
Nossa carnavalesca Companhia dos Monges em Folia, Carnaval 2016. Satisfação, estamos novamente nas ruas de Vitória, o barril aí imperando, entendeu? Esse barril que guarda grandes essências, e queríamos dizer que estamos muito felizes. Muito. O monge faz esse cortejo bonito, uma coisa diferente. Esse monge é diferente. Esse monge é irreverente. Os barrigas d'água e o comunhão. Beleza, bonito demais, Milagre. Denis Tavares, compositor da música dos monges. É o compositor da música dos monges. Com certeza, e muita felicidade esse ano estar na orquestra inédita, tocando para o povo de Vitória, imortalizada agora na orquestra. A música dos monges, Aldenis Tavares. E de Samuca Voz. Na quarta veio a ideia. Na quarta veio a ideia, está aí os monges de Folia.